like cha-ching. No fool down for the opening. Come on, get those bets in!
now over. Do the impossible, see the invisible. Roll, roll, fight the power. 真実から目は誠の行動。 Break the unbreakable. 決して無理はしない。 Roll, roll, fight the power. Push on through this much better. Break the rules and use the truth. Go, baby. Roll, roll, fight the power. Wow.
Come on, get those bets in. Thank you.
Mas quero me divertir muito nessa luta, senão não teria sentido. Não posso deixar que me vença. Esta luta será muito divertida. Come on.
apostando. Thank you.
誠の行動は決して容疑はしないし、A continuação desta luta será muito divertida. A continuação desta luta será muito divertida. Surprise.
ninja. Muito divertido.
mais forte, é o melhor golpe que eu tenho. Se isso não afetou em nada, é, a continuação desta luta será muito divertida. É, continua.
Cruzado! Gol!